Henrique David Freitas e o Sol. Alguma coisa diga. Tudo preparadinho para se iniciar esta partida que o põe no seu terreno Santa Maria ao Mirandão. Estão os árbitros assistentes a proceder à verificação das malhas das balizas. Estão as duas equipas com os gritos guerreiros. Ouvimos agora os nossos microfones, o grito guerreiro da equipa do Mirandão, porque nós estamos precisamente em cima. Bem, é um bocadinho deslocalizados para o lado esquerdo. A dar o seu grito correio. E agora iniciar a ouvir, penso eu também, porque normalmente quando andamos nessas situações, eu falo bastante alto, o do Santa Maria. E em qualquer altura poderá começar o jogo. Eu penso que, exatamente, está tudo preparado, portanto, já a pontapé de saída é para o Mirandela. Está Rafa Silveira aí também, dia a dia, junto à bola, mas eu vou começar por fazer. Nesta primeira fase, a constituição das equipas. Vou começar pela equipa da casa, pela equipa do Santa Maria, que está a jogar com o número 1, João Luís, número 2, Cabreira, número 8, Hugo Veiga, que é o capitão, número 9, Fábio Fortes, nosso conhecido Fábio Fortes, 10, Lamosa, 19, Boris, Celso com o número 20, Xavi com o número 23, Henrique com o número 31, David Freitas com o número 35 e Yosef com o número 57. Mesmo eu fiz esta previsão porque começou a partida. Por parte da turma do Mirandela, ela está a alinhar na baliza com o Pedro Fernandes, que é o número 25. Temos depois, eu agora vou seguir aqui a ficha que é impossível, Rafael Silveira, que é o número 9, Filipe com o número 14, Mohamed com o número 94, Álvaro Branco com o número 23, Andrés Madri, que é o capitão, com o número 5, Ludovico com o número 20, Tony com o número 42, Wellington com o número 92, Vítor Pereira com o número 31 e Diabi com o número 11. Olha, era a turma, a avançar a turma de Madrid, recuperação de bola por parte do Mirandela. Parece que estava em indicação de que tinha havido uma quebra de, mas vamos esperar que não. Portanto, estas as equipas que estão a jogar, os dois 11 titulares. O árbitro da partida é o Sr. Carlos Dias, assistido do lado dos bancos por Pedro Martins e do lado da bancada dos cobertos pelo Sr. Rueiras, a Associação de Futebol do Porto é que pertence a este trio de arbitragem. Vamos agora então para os suplentes, evitando então os bancos com o Nuno Sousa, que é o treinador do Santa Maria, estão sentados o Edivaldo com o número 21, Lucas com o número 3, Moanda com o número 11, Rómulo com o 77, Rui Silva com o 7, Marcelo com o 22 e Goba com o 25. Banco do Mirandela, onde fica o professor Rui Amorim. Estão sentados Luís Oliveira com o número 24, Pedro Silva com o número 6, Rodolfo Simões com o número 76, Iomi com o número 13, Iero com o número 10, Pimenta com o número 7 e David Carvalho com o número 15. Joga-se há 1 minuto 43 segundos, portanto 2 minutos praticamente da partida, ainda não houve nada a assinalar. Continua-se em quadra lenta. Em toada lenta, com as equipas a estudarem-se mutuamente. Vamos então, só falta colocar aqui o nome do Fábio Fortes, eu disse na altura, mas não tinha colocado aqui porque ele aparecia-me cá em baixo, e ele é do que está mesmo lá em cima. É a turma do Santa Maria, o quarto de Álvaro Branco. Álvaro Branco a cortar, a colocar lá na frente, era o quarto de Álvaro Branco.
Aí depois para o Wellington, que vem jogar cá atrás, Felipe, a fazer a sinalização para que Álvaro Branco possa tentar em Felipe, lá para fora, para uma zona onde não está ninguém, está lá, isso sim, o capitão de equipa, Hugo Veiga, a transportar a sua equipa para o ataque, e capitão do Mirandel, Andrés de Madrid, a cortar, arrumando a casa e deixando assim que a defesa se possa organizar. É para o arremesso, é o 31 Henrique, agora sendo devido ao mesmo Henrique, vai tentar colocar lá na zona do Pedro Fernandes e este acaba por desistir, porque atenção, pode se transformar em perigoso, se lance que parecia inofensivo, e depois a tentativa de remate com a bola a passar muito por cima, tanto assim que Pedro ficou à espera que lhe mandassem a bola que veio do outro lado da vedação. Vai colocar a bola no pontapé de baliza. Para-se para o impulsionar bem, tomar o balanço, onde se aqui com bombas também da turma da casa. O Miguel a sair para a ofensiva, agora aqui o Antônio a perder, depois a trocar-se com o Fábio Fortes, o árbitro a assinalar e a dizer que está tudo mal, por isso mesmo o Mohamed a cometer uma falta e por essa mesma situação vai-se processão livre a ser marcada com o Sérgio Maia aproveitar para transportar a bola para a sua defensiva para se organizar e acaba agora de perder para Rafa, parece que passou no Rafa. E é contra o nosso ataque. Agora é 94 em Mohamed. Olha o Mohamed, já com o Diaby a rasgar para o camisola 5 e o 5 do Mirandela. A Andrés Madrid, exatamente, obrigado. Andrés Madrid, já estava olhando para a Barçadeira. Se descobriram essa situação. Andrés Madrid, mas a situação não foi bem orientada. A bola sempre na lateral. O arremesso beneficia a tremendo. Arremesso para o corredor direito da sua ofensiva. Ela ainda vai recuperar a bola. Agora um balão. Atenção, quem é que lá vai? Vai o jogador do Mirandela. Quem é que vai chegar primeiro? Rafa chega com algum atraso. O número de bola do Mirandela chega com algum atraso. E o Santa Maria conseguiu colocar a bola na zona de linha divisória. Esse com o cachecol bem conhecido, alvinegro, para evitar este frio, este vento gelado que vem aqui para o estádio, para dar a bola. Já está a bola dada, é do lado esquerdo, é para Ludovico, Ludovico a colocar lá na frente, corta os homens do Santa Maria, é uma zona de disputa de bola, a bola muito levantada, mas foi uma zona que só estava o homem do Santa Maria, que depois acaba sendo levanta um balão, o balão vai viajando. Lá Felipe a tirar, bola para fora, e o arremesso fica a dizer que foi um Fábio Fortes, mas o que é certo é que a bola vai para o arremesso. Arremesso a acontecer, Andrés Madrid a entrar, Tony também a abrir para uma zona de desconfiada de jogadores, onde vai aparecer todo o Vico e a colocar, a imprimir velocidade para a continuidade do ataque de Miranda, mas não ter essa mesma continuidade. Agora está ali o Elinton, levanta e não só que a bola acaba por tomar demasiadamente balanço e vai ter diretamente com o guarda-redes João. Luís não perdeu tempo, deixou nos seus homens da defensiva. Bola que depois é atrasada para o guarda-redes, manda um balão, está lá Diaby a tocar na bola, se há apoiado, pelo menos é o sinal que a nossa partida nos dá, a nós e a toda a gente que está no estádio. A mídia aplicada, ainda no meio transmitido pela turma do Santa Maria, vem o Santa Maria para funcionar para o corredor central, Rudo Pio, o homem do Santa Maria, está lá com a minha tirada de bola e depois Felipe a completar o mais. Não é o Inter, opta por continuar, ele vai a correr, vai ligar o turbo, fleca um pouco para o corredor direito, agora a rasgar para o segundo posto, onde vai aparecer Rafa Pinheiro, só que primeiro vai chegar e também tem com a prerrogativa de poder chegar com as mãos, o guarda-redes João Luís a encaixar. O perigo vem com calma até à zona da saída da sua grande área e depois de pé direito na bola a colocá-la na ponta direita do seu ataque e depois a bola a ser continuada com a situação de bola por parte do primeiro do Santa Maria. Vem agora a bola para o lado esquerdo. Alguém do Santa Maria que é o seu lateral esquerdo a colocá-la na frente. Há de direito, Tony a tirar com dois a pisar no outro.
a bola sobra para Lamosa, Lamosa depois a perder, para mesmo Tony, a luz do braço muito bem, olha o Tony, vai colocar em quem, será aí o Wellington, a bola não chega a Diaby, foi um ressalto, o árbitro partida a considerar, está mesmo em cima do lance, que a bola foi tocada no último lugar pelo homem do minuto. Bola para fora, sobre Vítor Pereira. Vítor Pereira a sofrer falta, já cobrou o livre, com a bola a chegar ao pé do frio. Pedro a deixar a bola no corredor esquerdo, onde está o Álvaro Branco, e esta no corredor direito, onde está Filipe, é para Andrés Madeira fazer o túnel, não se deixou levar, Henrique, Henrique a cortar, levar para o arremesso. Quando atingimos o minuto 8 no combate, o resultado está em branco dizendo 0-0 também. É Andrés Mabri, agora Filipe, colocar lá na zona das decisões, vem ali na, na ponta onde fica a marca do livro de 11 metros. Tentava a mirada lá atacar, a Livia ofensiva, colocava a servir Fábio Fortes, mas já está cortada a bola pelo Tony, ali a colocar em Rafa Pinheiro, não surgiu bem, mas a insistência do homem do Mirandela, só que depois à segunda foram mais fortes as tensões da turma da bola. Ai, a tentativa de transição direta para Fábio Fortes, a bola a sobrar para fora, arremesso já aconteceu, vai até a Lita tocada por Filipe no arremesso, a devolvê-la a Filipe, depois a Andrés Madrid, Andrés Madrid não consegue envolver, recuperar os homens pensando bem. Agora Tony ali a recuperar, mas não conseguiu fazer com que a bola ultrapasse o Fábio Fortes, já está a arrumar a casa, rodopia, coloca no outro flanco, bom domínio de bola por parte do lateral direito do Santa Maria, agora não tem de progressão, porque não tinha espaço nem caminho de para poder correr, não tinha linha de passe, acaba depois por beneficiar do corte do homem de Mirandela na circunstância toda. Vamos para o arremesso, é o lateral direito que adianta, vai fazer o arremesso, está a acontecer, é para a zona da extrema direita, corte de cabeça de Álvaro Branco e o arremesso beneficia a turma. Um compasso de espera, ficou no relevado o homem do Santa Maria, já se levantou, vamos então para o arremesso. Vamos para esse arremesso, preciosismo para que a bola atrasasse cerca de um metro. Está no prolongamento da linha de grande área, a linha que separa a linha de grande área do meio terreno. Bom e longo lançamento com o Pedro Fernandes a ir buscar, antecipando assim que pudesse causar qualquer perigo este tipo de jogo. Bola para a ponta esquerda do Mirandela, aparecia lá Rafa. Bola acaba por sair com a cumplicidade do homem da casa, deixou que esta batesse e depois fez perdinha para que Rafa não conseguisse segurar depois de dominar a bola. Nem conseguiu dominar, nem conseguiu segurar. Bola seguiu, arremesso para a turma do Santa Maria, já aconteceu, lá à direita, toque do homem de Mirandela, vai a bola para Tony, mata no peito, e depois está lá o Vítor, Vítor de Fábio Fortes, no entanto vem de trás a segunda vaga, a colocar para a corrida do camisola 10, que é o Lamosa, Lamosa já tem a pressão de Filipe, vai depois chegar o Celso. Vitor, vai lá Tony, um bonito, um precisismo técnico e depois calcanhar de Wellington, bola no tempo de salto, é beneficiar os homens do Santa Maria, depois Andrés Madrid, agora é Ludovico, Ludovico a colocar em Diaby, Diaby vai para o chão, que parte da partida muito bem, assinalando o competente livre, vamos para o livre, só que muito distante ainda, digamos que a saída do meio terreno defendido pelo Miranda. Vamos então para o livre, já aconteceu, é a mudança de flanco da bola, que depois acaba por ir morrer no guarda-redes João Bastos.
agarra o João Luís, pode fazê-lo. Vem-se transportando e criando com a bola até o local, volta a fazer a mesma situação, a colocar a bola para Ponteiro. É para até pontapeia bem a bola, dá-lhe profundidade, dá-lhe amplitude e dá-lhe sobretudo a altura que faz com que a bola atinja grande distância. Bola recuperada pelos homens do Mirandela, agora não consegue virar-se no Ahmed, tinha uma parede, um adversário à sua frente, não deixa continuar com a bola acaba por sem ser disputada por sair e o arremesso novamente para a turma do Santa Cruz. Muitas cautelas nestes primeiros 12 minutos, que já estamos no 13 neste momento. Muita pressão, muita velocidade, muita vontade, muita intensidade, mas digamos, não queria dizer pouco discernimento, mas pouco arriscar por parte de qualquer uma das equipas que está a preferir primeiro preservar-se de não ser surpreendida e só depois construir as jogadas com alguma intensidade. Muito parecidas as equipas, elas conhecem-se bem, há jogadores inclusive que já não é a primeira vez que se encontram, mas então para o livre, livre bem batido, à maneira curta, está lá, Rafael trabalha defensivo a defender e depois a avançar à toa, a também lá. No entanto, o Diaby vai tentar e consegue apanhar a bola, o Diaby de uma coisa que parecia perdida, vai preparar o remate, remate mesmo para lá. Cultura do guarda-redes João Luís encaixa, ajoelha e agarra a bola. Já saiu com ela controlada, agora desvia para o outro lado, nesta circunstância para o lado esquerdo, agora a colocar cá na frente, corta Andrés Madri, um pouco adiantado em relação àquilo que lhe vem sido habituado a jogar no turma de Mirandela, como um criativo, um 10, digamos assim, lá na frente. Tendo o seu aspecto defensivo com o Ahmed e com o Tony, olha o cruzamento e corta ali de novo. Ah, e a bola depois, lá está, é o Vico agora, outra vez, e estava lá primeiro, era o nome. O Ahmed a cortar e depois o Ludovico a cortar. Bola enviada lá para a frente, vai para a zona onde está o Felipe, consegue vir ainda a jogar, ainda sem perder a bola aos homens do Santa Maria, viajando a bola até ao Celso, serve a continuação, mas depois vai passar para Vitor Pereira, que agradece o Vitor, bola no terreno, por fazer a moça conseguir sacar a bola ao jogador do Mirandela, mas depois o Vitor, na insistência, ia colocar na peita de cima. Ned arrumou a casa, vai buscar depois mais à frente, olha o Ned a colocar na esquerda, onde está o Ludovico. O Ludovico, não é o Ludovico, está no lugar do Ludovico, mas este é Diaby. É o Diaby, parece um Diaby, ele é bem, estava o Andrés Madrid fazer ali os seus passos de referência, vem o Sobreia, obrigado a parar, porque não tem opções para essas opções. Agora consegue o Celso vir para a frente, vai, reclama ao Douro Branco a dizer que o quarto bateu em último lugar em o Celso. A partida não considera assim, manda que o arremesso, não tenho opinião em relação a este lance, não tenho porque não estava em posição nem enquadrado com o lance. Isso a acontecer, agora já tem Henrique, Henrique a tentar colocar na segunda posta e conseguir, mas onde estava Pedro Fernandes, algo tranquilo e sem se me preocupar muito, esticar os braços e buscar. Já colocou na sua defensiva, bem a defensiva a jogar pelo corredor esquerdo, a esquerda está agora dia a dia, dia a dia para Tony, já levantou a cabeça, é que vai fazer, Mohamed confia no Tony e o Tony depois muda o flanco aqui para a zona de direita, onde está o filho. Depois na camisola de Mirandela, fiz o esférico, enche para Tony, Tony penteia a bola e depois cola na esquerda onde está o Álvaro Branco. E que é mais um extremo, que é agora a receber a bola de Álvaro Branco, a bailar à frente do adversário, a colocar depois em Rafa, bola a ser colocada, mas de imediato recuperada pelos homens de Mirandela. Olha, era bonito, não entendeu o Diaby, também estava muito colado à linha e a bola foi fora do alcance dele, está aí uns 4, 5 metros com velocidade, sem dar qualquer hipótese de poder continuar. Vamos para o arremesso, quando atingimos o minuto 16 e o resultado continua a dizer, Santa Maria 0, Mirandela 0. Vamos então para o arremesso, arremesso que acontece pelo lateral direito, coloca bem lá na frente, a bola de cabeça para a concentração dos homens do Mirandela.
ao lado a sair e considero a abertura da partida que terá sido tocada pelo homem do Miguel. Algo considerou uma falta cá atrás. Não me percebi desta falta. Falta para ser marcada pelo central de marcação, opta por colocar no outro central do Santa Maria, vem depois para a Lamosa a deixar cá mais atrás na circunstância em Cabreira. Cabreira a atrasar para o guarda-redes e vai lá depois o Filipe a bola, deixa agarrar a bola com o pé ao vivo. Deixa para André de Madrid com o Filipe, Filipe para o Wellington, este a atrasar, deixando, obrigando a que a turma do Santa Maria se abra mais no terreno, não seja tão compacta, obrigando a procurar a jogada. Ok, agora a turma do Santa Maria, mas a bola sobra para Filipe. Optou por deixar que a bola saia pela lateral para assim beneficiar do arremesso, é o que acontece, deixa para Andrés Madrid para Filipe, Filipe para Andrés Madrid, depois Andrés Madrid acaba por demorar o tempo suficiente para perder o fé, mas é recuperado por Mohamed, Mohamed para Diaby, olha o Diaby a colocar na cara do golo, mas quem está mais forte é a turma do Santa Maria, vai para a zona onde está o Rafa, mais forte o central, agora uma bobeira. Quem é que vai lá ainda? Quem acaba por ir era para o remate de Diaby, mas não lhe deixa, penso eu que não sei muito. Ai, a bola chegar a Pedro Ferreira, estocada pelo Vitor Pereira, e depois o Pedro a colocar, enfim, também para levantar a cabeça, não dá a quem lhe pede, coloca outro fio em Andrés Madrid. É perder o esférico, bola para o ataque do Santa Maria, pelo corredor central, mas Tony atrás. Corta Tony, deixa já em Ludovico, Ludovico mais para a frente para Diaby. E o Rodopia é obrigado a recuar, deixa para o Ludovico, Ludovico para o Álvaro Branco. Álvaro Branco está no corredor esquerdo, como se fosse um lateral esquerdo. Agora já disse um triângulo, digamos assim, com Álvaro Branco na esquerda, Vítor Freire na direita e Tony mais à frente um bocadinho. Três centrais a funcionarem como sempre. Mais na frente estão do lado direito o Filipe, do lado esquerdo o Ludovico, a tentar em um desequilíbrio até. Vamos para o arremesso, a bola vai ser devolvida ao primeiro jogo pelos homens do Santa Maria, bom arremesso do Mirandela, mas não tem a bola a viajar para terreno onde está o Santa Maria, e agradece, vão agora a chegar ao Fábio Fortes, corta a turma do Mirandela, mas a recuperação por intermédio, penso que não mais. Aí depois Filipe uma boa recuperação, a bola a ser devolvida por Wellington, deixa para Andrés Madrid, Andrés Madrid levanta a cabeça, o que é que ele vai fazer? Para a zona onde está Rafa, Rafa Silveira, mas mais destro, são os homens do Santa Maria a colocar cá na frente, aí a bola para o capitão Hugo Veiga e a Vitória Imperial a colocar e a deixar o fim. Este rodopião era para deixar em Wellington, mas lateral esquerdo a colocar e arremesso para o mesmo fim. Filipe está com a bola, vai fazendo gestos, vai dando indicações, está lá Andrés Madrid, mas ele prefere mandar para o Rafael Silveira, olha o Rafael Silveira a deixar-se antecipar, também não era de admirar, estava no encaixe dos jogadores. A bola foi mais para a zona onde estava o jogo defensivo, beneficiou essa situação, mas esta é a Diaby a colocar, era bonito se não fosse aquele toque fantástico por parte do Borges. O Santa Maria tinha para a contratação, mas Tony, é um incrível, mais uma vez, deixa em Vitor Pereira. Vitor Pereira levanta a cabeça, Vitor Pereira faz uma chicalina, depois a deixar para onde está Ludovico. Ludovico, boa recepção, a colocar lá na frente, é para. Era, mas levanta a bola a ficar em Diaby, Diaby é muito bravo, aí depois para onde está Ludovico, é Mohamed, Rodopia, coloca na esquerda, onde está Ludovico colado à linha, Ludovico tenta. Um cruzamento, remate, só que a bola bate no seu adversário, sempre o lateral, à vez do arremesso, que só com o momento de mudar, pode recuperar, já não tem ângulo, o que ele vai fazer, vai esperar, mais um passo, cara, às vezes desce para dar uma linha fácil, conseguiu para Mohamed, pode seguir o cruzamento, é o que acontece, sai do rasteiro, toca a defensiva, mas então, para Vitor. Vitor Pereira agradeceu, mandou um postal de boas coisas, puxamos a pontinha do Natal, para Filipe, Filipe depois para o Wellington. Bola a sair, ali tem um arremesso rapidamente, é para Andrés Madrid, mas depois a bola fica presa na relva e acaba por sair com um arremesso para beneficiar a turma 3 metros. Arremesso a acontecer, olha o Andrés Madrid, o remate de Wellington numa jogada estudada
em que o Andrés Madrid entra como se fosse o extremo, faz a diagonal do outro lado à linha final, colocando para trás para o remate e de pronto o Wellington a rematar, só que a malha lateral, pontapé de baliza para a turma do Santa Cruz. João Luís já tem a bola colocada no local regulamentar para este tipo de lances, vai tomar balança fora das suas balizas, muito balança a fazer, pontapé na bola, a bola sai para, para a zona esquerda, vai aí Fábio Fox tentar evitar e consegue, depois a bola acaba por sair, Fábio Fox diz que as palavras da Vista na mão, Fábio Fox diz que não, que a bola não tem, mas toda a gente viu, e o Arsenal foi inclusive, e ele como tem a poder de disciplinar e de dizer como é que as coisas acontecem, a dizer que é na alva e não com os dois. Bola para Andrés Madrid, Andrés Madrid pode mover a Vítor, é o que acontece, Vítor levanta a cabeça e resolve enviar uma vez mais para Andrés Madrid. Este muda rapidamente o fronte do jogo para onde está o Álvaro Pereira. Pereira em uns 3, 4 metros da linha, a fazer uma paralela a esta mesma linha lateral, a colocar na frente Rafael Pinheiro, a desviar, tentando de cabeça, mais uma vez a mesma situação, a não conseguir beneficiar, aproveitar-se desta situação, está agora a Fábio Fox no Felipe. Felipe conseguir desviar, mas agora a procurar terrenos do Santa Maria e depois na bobeira, no passe, recupera tudo. E a recuperar, deixa já em novo Vico, o Vico levanta a cabeça, opta por deixar em Álvaro Breira. Álvaro Breira, curto, o corredor central onde está o Vítor, dizendo que ele está a defender 2, 3 metros atrás do centro central. Olha, era uma iniciativa, ora, boa leitura do jogo. Os homens do Santa Maria que partem rapidamente para as costas da defensiva, mas estava lá Vítor a não deixar e depois Álvaro Branco a acertar e a colocar a bola. Enfim, Branco arrumou a casa, deixou Mohamed, olhou Mohamed, precisou de um passe para a defesa de Wellington, quem está a atrasar para Tony, Tony tem a segunda vaga, mas tem que largar para o lado esquerdo onde está Álvaro Branco. Álvaro Branco mais para a frente, é para Guilherme. No impacto acaba por ser desviado pelo seu adversário, bola para fora, arremesso para o centro. Vamos atingindo 1 minuto 24 e o resultado mantém-se ainda em branco, ou seja, Santa Maria 0, Mirandela 0 também. Bola no corredor esquerdo, Álvaro Branco a fazer um bonito para Ludovico, Ludovico depois para Álvaro Branco, a fazer uma vez mais e depois o Álvaro a colocar a bola numa zona onde está Mohamed. Mohamed para Álvaro Branco, sai a jogar e corte dos jogos do São Paulo. Bola para fora, arremessa para a turma do Mirandela. Está o homem do Mirandela, Ludovico, arremesso para a pontaça de Diaby, a devolver ao mesmo o jogador que lhe passou a bola, ou seja, a Ludovico, depois o corte, mas boa recuperação de bola por parte do Mirandela, foi para o chão, consegue ainda com força a pé, está no meio dos adversários, vai para o chão, com o árbitro apitando a dizer que há infração por parte dos homens. Vamos para o livre, muito longe, muito flanqueado, a bola não mais que 1 metro, menos 2 metros da linha lateral e sensivelmente a meio do meio terreno defendido pela turma do Santa Maria. Fernando vai fazendo esse aquecimento a meio do seu meio terreno, ou seja, entre a linha de, entre a grande área, a meia lua e também a zona de meio campo. Acaba por ser rechaçada, vem o Fábio Fox, ainda tem demasiada bola em Felipe, vai chegar primeiro, com toda a certeza, mas primeiro ainda é Mohamed. Mohamed, Fortes, Fortes, vai dizer, vai falar com o Fábio Fox e vai dizer para não voltar a fazer a mesma situação, vai acabar por começar a bola de encontro ao Mohamed, uma cartolina, que podemos ter interpretado isto como um árbitro. Às vezes o Fábio é um excelente, um jogador com muita qualidade, um excelente jogador também, e às vezes tem assim umas paragens de pensamento, como gostam de dizer os indianos, apagam-se as lamparinas do cérebro, e aqui é uma das situações. Às vezes tem um árbitro com o penso, não quis complicar o que já passa, e cada vez que o Mitra já está o Fábio Fox com a posse dela, ela vai bloquear, a ganhar vantagem, a colocar lá na
em outra zona onde vai aparecer o Domingo Afonso. Portanto, ainda aparece um segundo jogador na segunda vaga e depois a bola para Toninho, atrasar para Pedro Fernandes, este a colocar com os pés fora da grande área, recupera já mesmo Santa Maria, vão bailando ali, à espera de um cruzamento, que acaba por acontecer, com Álvaro Branco a colocar de Caicaça para o Gonçalo Duque. E é o Ludovico, toca na frente para a disputa de Rafa, vai depois para o Wellington, Wellington para Diadi, olha o Diadi, consegue fazer um corpo muito estrelinha agora para o Canizola 7, que se pareceu-me aqui a esta distância. E acaba por a bola viajar até onde está Tonito. E ali com bom domínio da mesma, a arredondá-la e a deixá-la jogada, muito bem jogada para Álvaro Branco. Álvaro Branco vem insistindo na mesma situação e a bola acaba por ir diretamente para a linha final, com a desistência do lance por parte do jogador Miguel também. Não seria muito viável, não seria muito acreditável que ele conseguisse apanhar aquela bola. 27 minutos, caminhamos para a bola, sem golos aqui no estádio do Santa Maria, o estádio da Devesa, se não estou em erro, exatamente. Estádio da Devesa, quando estamos com a 13ª jornada desta primeira fase, em que se decide quais são as equipas que vão lutar pela fase. Vamos para livre. Livre a acontecer. Foi o do Veiga que fez esta marcação. Agora uma tentativa de colocar rapidamente na livre. Perigosíssimo. Fábio Fortes arranca com a sua artimanha. Um livre perigosíssimo ali em cima da linha de grande área, onde começa ou acaba por se interferir da direita para a esquerda, olhando ali, olhando a meia-lua de frente. Um compasso de espera, quem vai agitando a bola é Hugo Veiga. Pedro vem dar uma orientação, vem conversar com os seus colegas da barreira, vem-lhes dizer qualquer coisa que ele considera de pertinente para o velocidade. Ele coloca-se no poste, já está a orientar a barreira no seu poste esquerdo. Junta-se a Lamose, o Hugo Veiga, portanto, Hugo Veiga e Lamose. Vamos para o livro, está a cruzar a bola a partir e a sair ao lado da baliza de Pedro Fernandes, com este a fazer a girada, certificando-se de que a bola saía mesmo ao lado, não fosse o golpe de vista que algumas vezes acontece e já traiu muita gente. Pedro não gosta de ser traído, por isso mesmo jogou com certo, não facilitou, mas também não tem o logro de deixar a possibilidade da existência de um volta pé de baliza para o Leitão Fernandes, agora vai sobrar para uma luta que tem sido muito reunida entre Felipe e Fábio Fortes. Felipe a levar uma vez mais a melhor, a colocar em Rafael Silveira, depois da tentativa de Diaby, que avançou com a bola, de tentar colocar rapidamente para que o ataque promissor de Mendela pudesse sair com velocidade, a facilitar e a turma, a defensiva do Santa Maria, a ficar com a posse de bola. Bola para Filipe, Filipe colocada numa zona sem os jogadores, vai lá Rafael Silveira, mas depois acaba por se embrulhar. Bola para fora, pontapé de baliza para o guarda-redes João Luís. João Luís, e agora saudamos o sol, já houve ameaças fortes de chuva, já esteve muito cinzento, agora está, quase para ser Jorge Jesus a dizer cinzento, agora já está um solinho que ocupa quase todo o campo, só uma faixa e é tapada pela bancada, em uma altura em que o sol bate de feição e que apanha essa mesma zona. A bola depois com alguma hesitação por parte de Diaby, a dar o passe e acaba por ficar por morrer nas mãos do guarda-redes juntas.
João coloca cá na frente, saiu-lhe mal no pontapé, bola para fora, vamos para o arremesso que beneficia a turma trazida. Bola a demorar algum tempo a chegar à zona onde saiu, agora sim, lá está ela, é para Luís Henrique. Luego Vico vai levantando a bola, agora sim, bola no jeito para tocar-se a bola na linha dela, já recuperar a zona do Santa Maria e depois tentar colocar de cá na frente, com o pai ficar com a primeira primazia, acaba por ser considerado que Álvaro Branco terá enviado a bola para fora. É daquelas situações que digo, dissessem o que dissessem, estaria sempre bem, porque esta situação onde estamos e da maneira como o lance é tão encoberto para nós. Dois jogadores tão juntos um do outro e sem seguir a bola a tocar em ninguém, que é muito complicado. Arremesso para o Fábio Fortes, que ora está na esquerda, ora está na direita, mas isso já é uma situação muito comum, muito usual no Fábio Fortes, que é um jogador possante, é um jogador com bastante técnica, é um jogador com uns rins fabulosos, o jogador também tem uma leitura de jogo fantástica e hoje estará muito motivado, e tenho certeza que sim, por jogar contra uma equipa que tem a gosto de. Arremesso muito bom, o Pedro a voar para a bola para dar mais garantias, eu não sei se o Pedro. Volta já na frente de Filipe, olha o Filipe, os dois adversários já se olharam, mas consegue passar para Rafael Silveira, depois o Rafael escorrega, vai para o chão, mas também não consegue fazer melhor com a participação dos jovens do Santa Maria, colocando a bola fora dos 4 metros. Agora ali é convidado a cair mais rápido. Livre já marcado, a circunstância foi inocente. Mas quem vem transportando já a bola é o Álvaro Branco. O Álvaro Branco pela esquerda, deixa já o Ludovico. O Ludovico colado à linha mais para a frente. Segue a mobilidade que vai depois para o chão do seu colega. Lá está o Álvaro a ficar muito bem. A bola não era ali jogada por Mohamed. Estava a cantar para as andorinhas. Não, este está bem, não, foi-se abaixo, não é? Isso é que eu disse, estava a cantar para as andorinhas. Tá. Ok, Luís, sim, numa altura em que houve um livro marcado pela turma do Mirandela, mas com o guarda-redes João Luís, o Pedro tem sido mais espectador do que o João Luís, mas João Luís aqui não é nesta fase também a agarrar a bola. É a tentativa do Mirandela chegar rápido lá à frente, lá está a via, para levantar a bola, bonito, mais um preciosismo técnico, agora a deixar é para o Mohamed, Mohamed rasga para o Diabi, está deslocado, levanta a bandeirola. O árbitro assistente, o Sr. Rui Eiras, firma o árbitro da partida, Sr. Carlos Reis. Portanto, valeu o precisismo do Diabi, muito bem, sem dúvida alguma, só que depois adiantou-se, e por que não dizer também a defensiva do Santa Maria a colaborar, deixando-o em fora de jogo. Vamos para o livre, quando estamos com 35 minutos, 10 minutos de descanso e o resultado a teimar em não dar oportunidades de gol. Santa Maria a mandar agora a bola à espera do erro, está lá Tony a tentar a deixar a jogar com o seu colega Álvaro Branco. Recuperam os homens do Santa Maria e depois um balão para a frente, agora ainda sobe para a Lombosa, vai viajando, vai deixando para, parece-me Henrique, exatamente, era para, foi para o Henrique, agora sim o Lombosa, vai lá, resta para o Henrique, quando o Henrique vai lá a Fadeia, dá alguma participação e a bola a chegar ao Álvaro. Deixa para o Vitor, como se fosse um lateral direito, a desviar a bola e depois a esticar o pé para não deixar, e muito bem pensado, porque assim evitou que o Mirandela saísse a jogar de rato. Arremesso para Filipe, para Rafa, Rafa depois de tentar jogar, acaba por mandar um pontapé muito potente de encontro ao Wellington, ele não se queixou, mas ele não estava a levar uma bola dessa. Bola para Andrés Madrid, Fábio Fortes a tentar que pulasse, que pegasse,
esta rede. É para o Filipe. O Filipe a colocar na cabeça do Rafa. Rafa. Mais uma vez a ser. Agora foi ele. Ser. Passado pelo defensor. A passar. Peço para Rafa, para deixar Andrés Madrid, Andrés Madrid para Tony, Tony a mudar o flanco do jogo, onde vai surgir o nome. É, deixa para o Tony, tenta o remate, mas dessas para o João Wilson Queija. Defendeu, avançou no terreno, coloca já a bola, volta até a bola chega. Onde está Álvaro Branco, que se aproxima para poder fazer o toque. A linha do Santa Maria na próxima ofensiva. Está lá Tony, rouba-lhe o cego com a categoria, com classe, com a autoridade. Tenta colocar lá na frente, mas é a mesma raça que Tony mostrou a ser implementada pelos homens. Bola depois para fora, para o arremesso que beneficia a turma transmitida. 37 minutos, quase 38. Bola para a zona defensiva. Olha o Tony a deixar em Mohamed. Mohamed faz um bonito, o precisismo vai para o chão, mas não pareceu assim muito bem. Bola a ser tirada e depois de cabeça. Mohamed a colocar em Álvaro Branco, que vendo os dois atletas, um do Mirandela, outro do Santa Maria, prostrados no relvado, a parar a jogada para que possam ser assistidos. Lá está o árbitro da partida para se inteirar de como estão as coisas. E depois, logo que recuperares, ou que saia. Serão, com toda a certeza, reiniciados os movimentos das duas equipes. Bola ao sol. Não, a bola foi colocada pelo lateral, portanto será arremesso para a turma do Santa Maria, que com toda a certeza irá fazer um passe para um colega que coloca no Pedro Fernandes ou diretamente para as costas do Francisco. Exatamente. A bola a ser colocada em Lamosa e este a fazer o passe para o Pedro Fernandes. Pedro levantou a cabeça, deixou o Álvaro Branco. Álvaro Branco mais para a frente e para a direita, onde está Lúcio Dico, a colocar em Diaby. Boa recepção por parte de Andrés, que vai para o chão. Dava uma sensação que tinha considerado que tivesse sido não intencional esta falta. A sancionar, a colocar agora mais à frente, sensivelmente a meio do meio terreno defendido pelo Santa Maria, mas com a agravante desta feita, com vantagem desta feita ser aí uns 12 metros da linha da tarde. Normalmente tem aquele que conseguir os livros Mirandela na zona mais flanqueada. Agora fez um pouquinho de João Luís a colocar a bola fora, ainda lá foi tentar conseguir dar continuidade à jogada ao Fábio Fortes, mas não. Desce para o Mirabella, quase um problema na grande área. Deixa para quem? Ainda não, ainda vai voltando os braços, voltando a cabeça, comigo. Agora sim, a colocar lá na frente, para a zona onde está muita gente do Santa Maria, mas uma bobeira a devolver a bola ao Mirabella com o arroz. Desce já mais lá em frente, muito próximo da linha final. Tem o Filipe a posse de bola para este arremesso. Bola para o penteado de Rafa, mas depois a defensiva ali levanta melhor, vem saindo a jogar. Tentativa de recuperação por parte do Mirandela e depois a aliviar definitivamente o homem do Santa Maria para fora, para que o Mirandela vá fazer um arremesso. Esse arremesso é para o Filipe, olha o Filipe, a colocar a mão na frente, é para o Rafa. Rafa acaba por jogar com Andrés Madrid. Andrés Madrid tentava colocar em Filipe, acaba por ser a bola cortada pelo Toninho, e depois a falta do defensor que derruba Filipe. Para ser marcado por Andrés Madrid. Andrés Madrid, capitão de Mirandela, ajeita a bola no local onde esta viu a falta ser cumprida. Vai lá agora dirigir-se junto
ao local onde está André Esmadrinha, fazer a correção. Um metro qualquer. Correção feita. Esmadrinha vai dar um dos sinais de fundo. Se os colegas percebem muito bem. Nos treinos semanais também se treinam estas coisas. Vamos então para agora enviar ao segundo posto. O guarda-redes deve estar muito mais eficaz do que os homens do ataque do Mirandela, a conseguir aguentar, agarrar a bola, colocar a cara na frente e o Ludovic a proteger o Férico até à sua saída. Férico saída, agora o Mirandela vai efetuar o ataque. Vai-se deslocando no terreno do Ludovic, coloca na frente, o Ludovic está em Santa Maria. E depois agora sim, já com a casa arrumada, já se faria em ataque organizado. Olha a tentativa de colocar nas costas ofensivas, passa um grande lugar, por intermédio de Alvaro, para o Carrilha, para o Alvaro, que vai fazer, vai a tentar colocar a bola, mas acaba por ir escala mais à frente, vai tentar passar por dois adversários, levar a melhor ainda, e opta pelo remate, enquanto nós aqui deveria ter comunicado, porque tinha ali o nosso senhor Silveira, em enquadrado na zona da pequena área, mas tentou, e nós não podemos levar a mal, é uma boa iniciativa por parte do Alvaro. Bola colocada cá na frente, com o Ludovic a atrasar de cabeça para o Corfo. Este vem buscar com a luva e de imediato deixa no meio dos dois. Tem o Ludovic, agora a deixar para o Álvaro Branco, o Álvaro Branco tem o fundo para o central, o Vítor, é para bem a bola. Vitor está ali na mão, agora já está um bocado lateralizado, deixa em Filipe, está muito próximo da linha. Bola para Rafael Silveira, deixa em Andrés Madrid, Andrés Madrid vai ser andando para o próximo centro. Deixa para Tomi liberta-se, é obrigado a recuar para ir a passar, atrasando para o. Uns metros para o Álvaro Branco, já está no corredor esquerdo. É o Mohamed, a tentativa de colocar lá na frente, corta os centrais e depois a saída para a posse de bola por parte do Sandro. Olha o homem do Santa Maria a colocar em quem? No corredor do Sandro. E está a deixar tudo para o jogável para Filipe, Filipe para Tomi, Tomi para Álvaro Branco. Álvaro Branco deixa agora para a zona central para se deslocar novamente para a corredor esquerdo, porque o Vítor já está no corredor central e é para onde vai a bola e o Filipe está no corredor. Bola para o Vítor para o Filipe, o Filipe está muito próximo da medida que a bola sai, não evitou. Bandeirola levantado, não evitou o Filipe que a bola se está na trave, agora o lance beneficia a turma do Santa Maria. Ai, Henrique. Para o arremesso, é colocar em Celso. Celso, depois a bola acertada por Vitor, para onde está Andrés Madrid, mas vai chegar primeiro homem do Santa Maria. No entanto, não faz melhor, deu que entrar para fora e o arremesso beneficia a transmissão. Bola para o Henrique, a cortar muitíssimo bem, vai para o chão, ajudado por Andrés Madrid e com o anúncio